Olá, quase tudo pronto para o nono páreo do programa Hipórbio de Aqueduct Estados Unidos da América. Tudo pronto para o Carter Handicap, versão 2004. Tudo pronto para a partida. Atenção foi dada à partida para o Carter Handicap, versão 2004. Hipórbio de Aqueduct Estados Unidos da América. Vai tomar a ponta aqui por dentro. O brasileiro Pico Central, atacado pelo Don Six. Don Six avança para fora. Estão completamente emparelhados. Por dentro do Pico Central, por fora, Don Six. Em terceiro, um corpo inteiro. Mas Strong Group. A cabeça corre em quarto, Belo Fancy. Na quinta colocação, corre o cavalinho Secret Run. Guide Star corre longe na sexta colocação. Eye of Tiger no pescoço dele, correndo na sétima colocação. Pim Pim Tom correndo em oitavo. Último corre Super Phaser. Vamos buscar a grande curva. Pico Central tem a ponta, cabeça e pescoço. Don Six correndo na segunda colocação. Em terceiro, Strong Group. Vai entrando pela grande curva. Pico Central ponteiro, cabeça e pescoço. Vantagem. Don Six correndo em segundo. Strong Group lá por fora em terceiro. Dois, três e quatro. Belo Fancy corre em quarto, o cavalo Tordilho Secret Hen correndo em quinto, Eye of Tiger vai em sexto, depois em sétimo, Guide Star, Pim Pim Tom, oitavo, Super Face, último, avança da para fora, o cavalo Strong Hope tomou a segunda, vem tentando a primeira colocação, Pico Central por dentro, Strong Hope por fora, contorna a curva chegar e entra pela redenal, Pico Central por dentro, Strong Hope por fora, estão completamente emparelhados, cabeça por fora, Strong Hope por dentro, guarda Pico Central completamente emparelhado, aparecendo aqui por fora, Guide Star tomando a terceira colocação e por dentro, o cavalo Eye of Tiger passando para quarto. E o Pico Central vai se desvencilhando, livre a cabeça, pescoço, vantagem, Strong Hope corre no segundo brasileiro, vai levar o Carter Handicap 2004, leva o Pico Central, cruza uma faixa final. Primeiro Pico Central, segundo Strong Hope, Eye of Tiger, Gadget Star, Superface, Don Sick, Pim Pim Tom e Secret, que é um tordilho na última colocação. E agora para Macho Castanho Brasileiro, Spend the Book, nascida por Mountain, criação do Vale de Fronteira, propriedade Gado Tanaka. Trabalho Paulo Lobo.